Ok. Ora, eu até fiquei na dúvida se fazia este vídeo ou não, porque estava a curtir uma viagem tão fixe, tão tranquila. Não é viagem, foi uma deslocação, ok? E não levei outro capacete com a câmara, porque quis levar os auscultadores e levar este capacete, curtir um bocado o sonzinho do vento, o som da música, e foi a curtir. E foi uma coisa muito, muito simples. Fui até Gaia, até ao Gaia Shopping, e fui lá comprar um relógio. Um relógio, pá, para mim é um relógio muito especial, porque eu já andava de olho nele há muito tempo. Então hoje decidi, pá, vou com calma, vou na descontra, levo o penico, meto os meus fonezinhos, aqui a minha manga da Harley Davidson, e vou curtir um sonsaço pelo caminho. E assim foi, e estava-me a sentir super agradável. Consegui comprar o relógio é este, olha a pinta. Que tal, hein? Está espetacular o relógio. Ele vem sem caixa, porque a caixa não cabia dentro da mochila. E ao vindo embora, vinha a curtir o som, meti o som dos auscultadores um bocadinho mais alto. Vinha mesmo a curtir o som, a uma velocidade tranquila, velocidade cruzeiro de 80, 90 km por hora. Muito boa onda, tempo bom, tempo quente, bem protegido, confiante, com alegria. Pá, estava mesmo muito satisfeito, e pensei, nem vou a casa, vou direto ao Cais da Bastida e vou tomar só um copinho de verde branco, só um copinho, porque é o que está a faltar, é isso, e depois chegar a casa e montar o relógio lá ou no armário ou na parede. Ainda não sei, mas se calhar na parede, já vi mais ou menos pelo tamanho que ele cabe lá na perfeição na parede. E era só isso, amigos. Foi uma deslocação, não posso dizer que foi uma viagem, porque não é uma viagem, mas foi uma deslocação entre Maceda, Gaia, Gaia, Cais da Bastida, e agora Cais da Bastida, Maceda novamente. Ainda parei pelo caminho para abastecer a moto na estação de serviço, não. No Intermarché de Esmoriz, onde a gasolina é mais barata, portanto meti-lhe mais 16 ou 17 euritos de gota, que já me dá para o resto da semana e início de fim de semana. Portanto, hoje em particular está a ser um dia fenomenal. Só espero que se ouça alguma coisa de jeito com o som daqui das ondas, porque este é o cenário onde eu estou. Top Xuxa! Vamos lá então, já cheguei a casa e eu tinha pensado colocar o relógio aqui nesta parede, portanto ele aqui ia encostar um bocado estes froquinhos, não é? Ia ficar bem aqui, mas tem aqui muita informação, tem aqui muita poluição visual, aqui também tem demasiada informação. E eu achei que o relógio aqui ia se perder, até porque na maior parte das vezes eu tenho esta porta aberta. E eu quero que se veja, porque se eu tenho as coisas é para ver as coisas, por olhar para elas e lembrar-me de o porquê que eu as comprei e porquê que eu as tenho. Aqui este armário está basicamente quase todo dedicado à Harley Davidson, então decidi colocar o relógio aqui. Exatamente. 5:05 da tarde. It's time to ride Legend Harley Davidson. Eu acho que aqui fica fixe. Eu no parafuso meti-lhe uma pastazinha, tipo uma cola, tipo uma plasticina tipo cola, para ficar mais grudada, e assim eu posso abrir, posso fechar. Ele mexe um bocadinho, mas não sai daqui. Se ele ficar um bocadinho torto, eu dou-lhe um jeitinho e está-se bem Hollywood, está-se bem Onanda. Curti bué o relógio aqui. E adorei. Eles tinham lá mais outro relógio,
mas gostei deste com o fundo todo preto e o Genuine em cinzento. Os ponteiros em cinzento prata e o símbolo claro da Harley Davidson está muito fixe. Tem o pormenor de marcar as 12 horas. A uma hora tem um pontinho cinzento clarinho ali, um cinzento escuro, aliás, quase preto. Aqui o das duas, tem o número 3, tem o pontinho das 4, o das 5, 6, o pontinho das 7, o pontinho das 8, 9, pontinho das 10, pontinho das 11 e 12 horas. Deu para entender, outsider, não era preciso estás a fazer essa figura de otário. Mas estou super feliz com esta aquisição. What's up, motherfucker? Então e agora? Então, e agora como é que ficamos? Eu vou começar por... Eu hoje não tenho telemóvel à frente para ver como é que está a imagem. Vou fechar um bocadinho, não sei se está muito para cima, se está muito para baixo. Eu vou-me focar numa conversa médica. O meu médico disse-me para evitar enchidos. E enchidos é chouriço, porque tem a tripa e enche-se a tripa com gordura, condimentos, carne, ervas, arroz, seja o que for. Chouriço, não é? Portanto, enchidos. Chouriço assado. Chouriço assado, fresquinho. Vai ter de sofrer alterações. Neste momento já sofreu uma alteração, o chouriço assado. E eu pensei logo no presunto. Porque o presunto não é enchido, não é? Não sei se me estou a fazer entender. Então, presunto. Mas a minha mãe sempre me disse: nunca se coma a guloso, que é cortar umas taliscas de presunto e comer presunto à mãozada. Não. Tem que ser com pão. Então, para isso, eu vou voltar às sandes de presunto. Se é que me faço entender. Eu não sei se a malta está a chegar lá. O chouriço assado fresquinho foi uma fase que passou.
esta nova fase que já está a acontecer é com novamente Sandes de presunto. Só que melhor que uma Sandes de presunto são duas Sandes de presunto. Agora, o melhor mesmo não é ser as duas Sandes de presunto para a mesma personagem. O ideal é ser uma Sandes de presunto para cada um. E só havia uma pessoa que comia Sandes de presunto comigo neste canal. Vamos voltar a comer Sandes de presunto, ambos os dois. E eu agradeci a conversa ao médico, disse pronto, ainda bem que me esclareceu lá a conversa dos enchidos, não é? Está de chouriço assado fresquinho, está posto de parte, assunto resolvido e benzido pelo Cardeal Outsider, e de agora em diante, Sandes de presunto a dois. Veio lá do fundo das profundezas para salvar esta pobre e triste alma penada que anda aqui de um lado para o outro e do outro para o lado, não é? Que é como de quem diz, de um lado para o outro e do outro para o lado. Isso. Não se nota, eu sei. Mas estou radiante. Se calhar tenho que fazer aqui algumas mudanças. Nível de estética. Zé, se calhar vou ter que. Mas pronto, também como eu não me importo, nem me incomodo muito de fazer alterações aqui no meu estúdio, acho que também não me vou importar de as fazer desta vez. Então, seja bem-vinda.